Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui é Renato Viana do canal Renatinho sobre Rodas. Isso aí pessoal. Só antes de entrar no assunto do vídeo, só fazer uma observação. A moto acabou de entrar na reserva com 230 quilômetros rodados. A Vulca ela entra na reserva, segundo o manual, quando está com 11 litros. Desculpa, quando gasta 11 litros. Daí então você tem mais 3 litros no tanque, que é um total de 14 litros. Então se eu ainda tenho 3 litros e minha moto está fazendo, vamos chutar para baixo, tá? Uma média de 20 quilômetros por litro. Teoricamente eu tenho mais 60 quilômetros ainda. Então a moto chegaria aí, no mínimo, se eu continuar andando no mesmo ritmo, a uns 280, 290 quilômetros rodados. Isso dentro de um misto cidade e estrada. Beleza? Então, mas vamos para o assunto do vídeo, que é o seguinte. Eu já faz um bom tempo que eu fico buscando aí, pesquisando na internet, vendo vídeo, vendo foto sobre uma boa opção de alforge ou então baú para moto. Faz tempo que eu fico, não, essa aqui seria uma melhor opção, não, essa não, aquela outra eu acho que é melhor. Enfim, sempre com dúvida no qual vai me atender da forma que eu quero. Tá, Renato, mas qual que é a forma que você quer? Eu acho que é que todo mundo, né? Um baú ou algum espaço que caiba bastante coisa, que tenha qualidade, que não molhe teus pertences num dia de chuva e que tenha uma boa durabilidade, né? Eu já, mais ou menos um ano, eu comprei um par de alforge de nylon da marca, eu não sei se é Max 3 Max, não lembro. No qual eu fiz uma viagem com eles e ele fala que é resistente à água, né? Porém, para se tornar impermeável, você tem que envolver ele com uma capa que vem, uma capa de chuva. Beleza, eu envolvi ele com a capa de chuva, né? Só que se você pega a Vulcan, onde o alforge fica encostado aqui, a capa ela vem, protege o lado de fora e ela fecha do lado de dentro, que é pro lado da roda. E com isso fica um buraco ali ainda, né? Então, meu amigo, eu tomei chuva quando eu viajei. Eu sei que eu cheguei no lugar, as roupas, tênis, enfim, tudo molhado, tudo molhado. E o pior é que entrou água ali dentro da capa da chuva e ainda ficou água acumulada por dentro da água da capa, fazendo com que, né, o alforge ficasse em contato direto com a água o tempo todo, mesmo sem chover. Mas enfim. E sem contar que ele teve uma deformação, porque eu acho que a base dele, o ideal é a base de alforge que é de tecido assim, pelo menos ser alguma placa de acrílico, PU, sei lá. Mas não, me parece ser de madeira, uma folha fina de madeira, que no qual ela veio deformar. Então você coloca na moto, o bicho já tá todo troncho já, todo mole. Horrível. E daí então comecei a pesquisar. Eu acho legal, eu acho que a moto fica bonita com aqueles alforjes de couro, né? Tem os couro original, tem o couro sintético também.
Eu acho bonito, não acho feio, porém eu tenho cá minhas dúvidas quanto à durabilidade, né? E também quanto a não entrar água. O pessoal fala que nunca é 100% permeável. Se você pega uma chuva muito forte, acaba molhando. E, e nessa de molhar por dentro ou tomar muita chuva, eu não sei qual que é a durabilidade dele, né? E aí você parte então para os baús de plástico ou alumínio. Eu já vi alguns colocar os baús laterais, né, da Give. Tem os modelos E21 e E22, para quem quiser dar uma olhada aí. Que eu até também acho que fica legal na moto. Porém aí você tem que comprar o baú, você tem que comprar o jogo de suporte, né, de cada lado para que você consiga fixar o baú. E sai uma nota isso daí, muito caro, muito caro. E não é um baú muito grande, são baús aí de 22 litros cada lado, num total de 44 litros. Então dependendo do tamanho do objeto, às vezes que você tem que carregar, não é o suficiente. Eu não falo nem só no volume no geral. Às vezes precisa carregar alguma coisa que seja um pouco maior, alguma pasta, enfim, no seu dia a dia um notebook, sei lá. E pode ainda assim ficar apertado. Por mais que você tenha um de cada lado, mas que adianta? Você tem um de cada lado que não vai se somar, é um total de 44. Tá, mas cada um tem 22. Ah, e a Vulcan, ela tem, a minha pelo menos tem o CC Bar ali, né? Que é o encosto do garupa. Eu ficava pensando, pô, vou colocar um baú de plástico ali, vou tirar o conforto do garupa, né? Por mais que você coloque aquela almofadinha, o pessoal não recomenda por conta da pouca resistência, né? Que tem um baú de plástico. No máximo ali serve mais para dar uma referência, um encosto de repente para uma eventual arrancada, mas não para sentar igual uma poltrona que nem o CC Bar permite você fazer. Enfim, nessas eu venho já há um bom tempo pesquisando. Até que eu achei um baú de alumínio da marca Roncar, que em questão a custo-benefício é um dos mais baratos. Eu falei, opa, mas se é barato não deve ser tão bom, né? Barato perto dos baús que eu digo da Give, né? Que querendo ou não, principalmente o de alumínio você coloca um pequeno aí é de R$ 3.500 pra cima. Quanto maior a litragem, maior o preço. Tem baús aí de 5, 6, 7 mil reais. Mas eu fui começar a pesquisar tal. Achei legal. Vi alguns vídeos de um pessoal fazendo review. Elogiando também, né? E, e agora eu tô indo aqui no Paulinho Motos. Eu falando com vocês, já ia passar, já ia chegar. Eles têm duas unidades aqui. Eu dei uma ligada aqui nesse do quilômetro 30 da Castela, aqui no Graal. Que eles têm duas unidades no estoque e parece que o preço tá bem bom. Vamos ver se é isso mesmo. Eu vou dar uma olhada aqui agora. Então vamos ver se vai valer a pena. Se eles têm o suporte também para colocar. Vamos ver se dá certo. Beleza, galera? Daqui a pouco eu volto com vocês aí. Valeu! E aí, pessoal. Tá comprado o baú. O negócio é como levar esse trombolho pra casa, hein? Espero que aguente até chegar lá. Quase vai mal dá pra eu me encostar aqui direitinho. Para que dê tudo certo. Ai, vamos ver como é que... dá pra ir. Devagarzinho nós chega lá. Só espero que não salte nada dos elásticos que eu coloquei aqui, senão vai dar ruim. Isso aí, vamos voltar agora. Vamos ver se dá tudo certo.
Aí pessoal, não sei se dá pra ver no vídeo aí até onde que foi. Então gente, foi até o talo 12,93 litros, ou seja, 13 litros. A moto ela tem 14 litros de capacidade, 285 km, ou seja, eu rodava pelo menos até 305 km no mínimo, até ter uma pane seca, né? Bom pessoal, já tô aqui em casa, vou dar uma olhada aqui como vieram as peças, eu vou conseguir fazer a instalação sem precisar mexer em nada. Pelo menos pelo que eu vi até agora na churrasqueira aqui do Sissi Bar, né? O baú tá ali, tá? O baú ele é fixado nesses 4 parafusos, certo? Ele encaixa aqui, depois tem uma trava que trava aqui por trás, que é aquela ali. Eu posicionei ele aqui dessa forma. Você tem esses 4 parafusos aqui embaixo, né? Eu fixei ele aqui, ó, que vem até aqui, que é até onde vai o limite aqui, certo? Deixando ela dessa forma, eu consigo prender ele, o parafuso central aqui, e consigo fazer mais algumas fixações nessa parte, com umas pecinhas que vieram ali que eu já mostro para vocês. Eu já fiz uma medição até o lugar que ele vai ficar aqui. O encosto que vai ter nele vai ficar praticamente na mesma posição do encosto do Sissi Bar. Então, só para vocês entenderem, ó, ele vem 4 ganchinhos daquele ali, desse aqui. Então você posiciona ele aqui, trava com uma porca ali, né, e fixa o suporte. Então pelo que eu vi eu consigo fazer, eu vou tentar usar os 4 que veio, mas se eu não usar eu uso pelo menos 3, esse central e mais um em cada ponto aqui. Eu acho que já é o suficiente. Eu também tenho a opção de fixar ele aqui atrás, quem sabe, vamos ver e depois eu mostro aí pra vocês. Bom, tirei o Sissi Bar já, até aí não tem muito segredo, né, ele é fixado aqui nesse espaço, aquelas 2 barras dele ali entra aqui, né? Então você tira, a única coisa é que agora isso daqui ele força um pouquinho mais até encostar. Já está encostado, está bem fixado já aqui. Só a churrasqueira, né? A famosa churrasqueira. Agora a gente vai partir para colocar a base aqui, né? A gente vai posicioná-la aqui dessa maneira. Vamos centralizar a fixação por aqui. Daqui a gente acha a centralização. E depois partimos para os próximos pontos. Só uma coisa que eu quero ressaltar. Vieram esses parafusos aqui também. Deixa eu tentar focar aqui. Só que eles não servem para fixação do suporte aqui ou em qualquer outra churrasqueira. Por quê? Você tem que usar esse parafuso, porque ele encaixa aqui, ó. E daí então ele não fica a rebarba passando para cima, tá? Igual esse daqui, ó, tá vendo? Porque qualquer acho que rebarba que ficar aqui para cima atrapalha a fixação da base do baú. Bom pessoal, é isso aí, ó. Foi instalado, tá? Ficou nessa posição. Vocês podem ver que eu instalei aqui, comprei também, né? Um encosto, garupa, tá? Deixa eu dar uma volta aqui na moto pra vocês verem. Eu acho que combinou com a moto, né? Baú preto. Se assemelha a um alforje de couro, mais ou menos, né? O que eu gosto dele, que eu gostei dele na verdade, ele tem essas hastes, uma de cada lado, e tem essas aqui. Ou seja, caso eu queira colocar alguma coisa sobre ele, eu tenho a possibilidade de colocar e passar a aranha, né? Para poder prender. Aqui a visão como ficou de baixo, né? Como é que ele funciona?
aqui ele tá trancado. Você pega a chave, virou, ele destrancou. Ele tem uma peça que se aperta para cima aqui atrás, te faz abrir. Tem uma borracha aqui, não é uma borracha, é um plástico, né, digamos assim, de fora a fora. Ele tem essa borracha aqui, ó, tá vendo? Que faz a vedação nessa parte. Do lado de dentro ele vem essas alças, né, para poder segurar o que você estiver carregando, e vem uma bolsa também. Que de repente você estiver viajando, você carrega só roupa, você quer parar em um lugar e levar, você só abre, tira a bolsa e fecha, né? E embaixo aqui também ele vem tipo uma borracha, que é solta, só para proteger o fundo. Talvez o que eu tô pensando em fazer, colocar um EVA fino de fora a fora aqui e na parte de baixo, para poder, né, não ficar fazendo esse barulho, tá? O desengate dele do suporte é meio simples também, funciona que nem a parte de cima aqui, tá? Você pega a chave aqui, ó. Você também destranca, você aperta, ele solta. Feito isso, ele já tá solto, tá? Só puxar ele para trás que ele sai do suporte, beleza? Pessoal, hoje é uma semana depois de que eu tinha instalado o suporte daquela maneira que eu tinha mostrado para vocês. Depois de andar uma semana com a moto, eu fiz uma alteração. Eu fiz 2 furos aqui, que no qual atravessou a churrasqueira, tá? Tanto aqui, né? E aqui também. Esse parafuso, que é onde fixa o suporte, ele também passou pela churrasqueira. Deixa eu ligar a luz aqui. Aí. Tá vendo aqui, ó? Aqui e aqui atrás. Então agora ele tá com os 4 pontos de fixação. 1, 2, 3, 4. No qual que tá diretamente na churrasqueira. E tem esse parafuso central, que é o que vem e fixa na parte de cima dele aqui. Então tem essas, só reforçando, 1, 2. Esses 2 parafusos estão fixados na churrasqueira. Podem ver o alinhamento aqui. E mais esse aqui. Porque eu fui andando, sabe quando você fica cabreiro de não dar uma resistência legal. Eu fui lá na casa do meu pai, ele me ajudou. E a gente conseguiu fixar dessa maneira. Ficou perfeito, ficou da mesma forma. E agora sem preocupação aí em relação à resistência da fixação. Bom pessoal, agora só para finalizar, uma visão geral da moto aí, como é que ficou, tá? Como eu falei anteriormente, na minha concepção ornou muito bem com a moto, tá? Aqui tá o quanto ele ficou para trás. Aqui, se você for ver, ficou num espaço bom pro encosto do garupa, né? Aqui a visão traseira dele da moto. Bom, eu achei bem legal. Comentem aí o que vocês acharam. Se ficou legal, se não ficou. Se tiveram outras soluções aí que deram certo também. Acredito eu que sim, devem ter várias, né? Mas enfim. É isso aí, pessoal. Obrigado. Não esqueça de deixar seu like, de compartilhar o vídeo e se inscreva no canal aí para ajudar o Renatinho, beleza? Grande abraço a todos, fiquem com Deus e tchau!